Não, nariz não, deixa aqui. Jamais. Na fila da padaria com o Marquinhos agora, já tomei um banho, já tirei todos os cabelinhos, né? E o Marquinhos disse que tem um pão louco de gostoso aqui. Mas pensa na padaria cheirosa, gente do céu. Olha que bonito os doces. Parece doce de brinquedo, né, gente? Olha esse. Ai, que delícia. Olha isso daqui, gente. Meu Deus do céu. Padaria da minha cidade não tem todo esse tipo de doce. A moça tá cortando a mortadela ali, gente. E o Marquinho disse que é uma delícia. Experimentar ali agora, gente, o pão diz que é maravilhoso. E a mortadela é especial, querido. A mortadela é feita de cavalo, né? Essa não é. Essa é feita com ego de corrida, mentira. Diz que é uma mortadela louca de gostosa, diferente das outras. Vamos experimentar por aí ver. Vamos ver aqui, experimentar. Gostosa mesmo. É nem de cavalo, nem de ego, é de pônei. Delícia. Tô dando risada aqui porque o Marquinho falou que odeio a menina. Com quê? Uma menina na padaria, eu tenho vontade de socar ela. Ela é mal-humorada. Falei pra ela mostrar os dentes um dia. Mas não mostrou, não. Daí tá a menina mal-humorada com o Marquinho que é destemperado. Gente, é 7 horas da manhã. Acabamos de acordar aqui. O Marquinho dorme que nem uma cobra, gente, enrolado na coberta. A ponta da coberta como se fosse a cauda da cobra, assim, enrolando nas coisas. Só jiboia. Você acha que eu durmo assim, gente? Você não... Eu ia filmar ele, como ele dorme. Ele parece aquelas anacontas, só com a cabeça. Estamos dentro do Uber agora. Olha o Marquinhos, parece o Jiraiya, né? Jiraiya não, o Jasper, lembra? O Jasper, não parecia nada. Nós estamos dentro do Uber porque nós vamos ter que ir para São Paulo com o ônibus para poder trazer o carro, né? Não tem como o Marquinhos de carro, como que faz para voltar depois? Então o Marquinhos vai andar de ônibus hoje. Vai se esfregando pro meio do povo lá. Imagine o que ele vai tirar de sarro de mim, né? Nós estamos indo agora na beira da estrada, rapemos bem a perna para nós pegar o ônibus. Vai dar tudo certo, gente do céu. Olha lá, inédito desse Brasil, gente do céu. Olha, até buzinaram. Gente, Marquinho no pão de ônibus. Uma vez na vida. Olha, finíssima. Versátil, amor. Olha que bonito. Deixa eu mostrar pra vocês aqui enquanto isso, quando veio o ônibus. Olha que lindo. Aqui é a pista de bicicleta da turma. Olha o rio Sorocaba, gente. Que bonito. Aqui é cheio de capivara desses lados aqui. Um lugar louco de bonito aqui em Sorocaba. Chegou, gente. Olha lá. O Marquinho tá no comer. Olha lá, o rabinho da dengue. O Marquinhos quis sentar nesse lugar, então ele chegou aqui, ele deu uma tosse primeiro, pulou duas pessoas no lugar e deve ser mentira. Mas eu tô feliz de ter ido pra São Paulo de ônibus, que é meu hobby predileto andar de ônibus. Entendeu? Só ele pra me fazer isso. Mas é gostoso, aqui tá confortável, com ar-condicionado, tem internet e tudo. Chegamos em São Paulo já aqui, olha lá, estamos que nem sacoleira. Tem que achar um lugar pra nós parar agora pra chamar o Uber, pra nós poder ir lá na concessionária. Estamos humilhados agora, gente do céu, mas depois nós vamos ser exaltados. Olha lá, acabou de vir do Brás, tá trazendo calcinha, sutiã, biquíni, triquíni, sanquíni. Não faço ideia que é o lugar que eu tô, se sortasse eu aqui, querida, era só choro e ranger de dentro, que eu não sabia ir embora. Colocar vestido no carro é aquele lá. Só que sim, o carro vestido é tudo em vermelho, querida. É o grande momento que vocês estavam tanto esperando, caiu o fubá. Esse momento tão inédito na vida dele. O menino que batalhou, que sonhou, que correu atrás. Ninguém sabe o sofrimento. Então hoje eu acho que é um grande dia pra ele. É uma vitória. E quando nós chegamos nesse patamar da vida, é saber que Deus estava por trás, sempre empurrando a gente. Então agora é o grande momento que vocês querem saber o carro. Olha que chique, eles vão servir um golinho de tubaína pra mim agora. Ai meu Deus do céu, ai. Vamos eu lá, tô, eu tô tremendo. Tá que tremendo riqueza, por ter o cara da riqueza. Ah. Uhul! E viva o fubá, gente! Cadê o um brinde! Gente, antes de beber, eu quero agradecer cada um de vocês, gente, porque esse carro aqui é um presente dos seis pra mim. Se não for vocês estar assistindo nesse momento agora, não tinha carro aqui não, era só o pano, querida. Vocês correram gritando, que nem uma louca, doida, Lucy Crazy, com o pano pro meio da rua. Mas muito obrigado, viu? Ai, que tremedeira! Mas um brinde! Aê! Peraí, agora vamos estourar. Peraí, deixa eu sair da frente. Não, mas vem mais pra cá, tem que tirar a máscara um pouquinho. Falhou, olha lá. Calma aí que vai ter um efeito especial. Agora, vai. É agora, hein, gente. O momento inédito da vida do Fubá, hein.
Peraí, falhou. Agora vai dar certo. É a produção, gente. Eu tô falando até aqui. É ao vivo. Tudo que é ao vivo é isso daí. Uhul! Encheu de cisco no meu. Fala meu negócio assim mesmo. Vai, vai. Ah, não, mas tá cheio de coisinha aqui fora. Tudo de coisada assim. Bebeu um negócio de cisco. Depois na hora de sair, sai brilhante, né? Atrás do papel tá o boleto da cobrança. Obrigado, gente do céu. Deus abençoe cada um de vocês que tá assistindo, viu? Amém. Mas não é porque Deus abençoe que quem não tiver inscrito se inscreva, tá bom? Senão não mostra carro hoje. Eu saio daqui sem mostrar. E agora a grande hora! Ó, gente, vocês queriam saber a cor, vai ser agora então, ó. Agora é seu! Vai, tô até com bebedeira! Obrigado, Zé, muito obrigado! Ai, que lindo! Ai, foi mais lindo do mundo! Vai, você me avisa! Eu não tenho que falar até! Ó, Zé do céu, eu vou entrar aqui e vocês vão nesse banco daqui, porque quem não couber por aqui vai por cima, vai amarrado, mas vai todo mundo, vai! Ai, que delícia! Ai, adorei! Quem tem lente dourada nessa vida, meu amor? Peguei esse fio aí em Dubai. Apenas está começando o dia hoje e a noite promete com uma grande artista que o Fubá realmente sempre quis conhecer. E hoje a noite é sua. Gente, eu comprei meu carro aqui na Nissan Carreira, aqui em São Paulo. O endereço vai estar aparecendo pra vocês aqui, que eu não vou saber falar tudo certinho, que já viu, né? Mas, ó, me trataram muito bem aqui. Adorei a loja, adorei as vendedoras, adorei todo mundo aqui, gente do céu. Se vocês for comprar um carro, vocês vêm aqui e falam assim, ah, eu quero ver o carro que é igual o carro do Fubá. Eles vão mostrar pra vocês aqui, serve café, serve água, deixa usar o banheiro, é uma maravilha. Mas muito obrigado, viu, gente? Eu comprei o branco, eu fiquei entre o branco e o azul. Mas daí eu pensei sim, ai meu Deus do céu, eu prefiro o branco cor de Monange, né? O Monange da Xuxa. Mas o azul é lindo também, eu fiquei entre os dois. Quem sabe uma próxima vez que eu for comprar um carro, eu não compro o azul, né? Mas eu amei, gente, muito obrigado. Marquinho disse assim pra mim, a hora que eu falei pra ele, Marquinho, eu compro o branco ou azul? Marquinho também achou que era o branco. Ele falou assim que quando a gente compra o azul, é duas alegrias. É uma alegria quando você compra e outra alegria quando você consegue vender, porque depois diz que é duro de vender. Mas eu adorei, gente do céu. É uma maravilha aqui. Se vocês vierem em São Paulo, vocês vêm aqui na Carreira, que eles vão tratar vocês super bem. Eu me senti a garota propaganda agora. A tia tá do Agreste, né, querida? Gente, acabamos de sair lá da loja agora. O Marquinho tá dirigindo aqui pra mim, porque já viu, né? Se eu pegar, eu encavalo por cima desse carro tudo aqui. Vocês nem imaginam o que aconteceu. As moças da loja estão levando junto com nós. Estamos levando elas pra Capadócia. Gente, mas, ai, pensa que maravilha, o carro não faz barulho, não galopa, né? Já passemos ali, já deixei meu rim, porque teve que encher o tanque, por Deus do céu. Ela quer conseguir, né? A carreira patrocinou. Pela concessionária, acelera a carreira. Ai, você viu que chique, além de tudo, a concessionária vende o carro e dá um prato de comida pra gente. Então, nós estamos lá no restaurante, que é coisa... Diz que é a coisa mais chique do mundo. Hein? Já tô avisando que arroz e feijão come em casa, né? Exatamente. Quero só ver, já disse que é um restaurante chique. Thank you.
Gente, nós estamos aqui num lugar finíssimo, patrocinado pela concessionária. Os homens vieram até buscar o carro, já levaram, não precisa nem preocupar. É um restaurante, gente, que diz que só vem milionário aqui. Agora imagine eu num restaurante de milionário. Ai, deixa eu entrar ali pra vocês verem. Gente, eu tô me sentindo a Isadora Regina. Olha isso. Olha isso daqui, gente. Eu não tô acreditando na minha vida. Eu vou contar pra vocês como que é a comida de gente rica. Obrigado. Gente, olha esse prato, que bonito. Que chique. A hora que a moça colocou com essa folha de arruda aqui, chegou a aguar minha boca. Isso aqui é pra espantar as mais energia e alinhar o chakra. Colocou esse alecrim aqui no meio. Olha que chique dela. Olha aquela. Meu Deus. O Marquinho não veio o dele porque não tá merecendo. Gente, olha essa sobremesa que chegou aqui. Deve ter uma maravilha de gostoso. Eu não vou ficar muito filmando aqui pra vocês que dá vergonha, mas ai, chega a aguar minha boca. Enfiaram um sorvete aqui no meio lá. Grand Gâteau que chama. Na minha cidade, se eu pedir um Grand Gâteau, eles vêm com um angorá enorme na mão. Gente, vocês acham que eu não ia filmar o banheiro? Olha isso daqui. Olha esse banheiro, gente do céu. Que chique. Ai, meu Deus, olha. Dá pra comer no chão desse banheiro. É lógico que eu vou usar o banheiro, né, querida? Mas nunca nesse Brasil. Gente, que coisa mais chique. Olha esse trinco da porta. Se aqueles ferro velho que você tem no quintal da sua cidade, você ganha dinheiro vendendo no caminhão? Imagina se você vender esse trinco aqui, querida. É um mês de aluguel. Gente, acabei de sair ali do restaurante. Não deu pra filmar muita coisa pra vocês, porque eu fiquei com vergonha de ficar apontando a câmera pros olhos dos outros. É mais gente rica, pegou de pular no garganta da gente, né? Mentira, eles processam. O banheiro, quando você vai usar o banheiro, como eu mostrei pra vocês, tá tocando música francesa. Quer dizer, você faz ao som da música francesa as coisas. O cheiro do banheiro é uma maravilha. É mais gostoso que o cheiro do Boticário. A hora que você anda pelos lugares, assim, todo mundo finíssimo, comendo, não tem baderna, não tem bagunça, não tem gente xingando, não, querida. Todo mundo comendo, fazendo biquinho. O dono do lugar veio ali, conversou com nós, chama Isaac. E, gente, pensa que bonzinho que ele foi com nós. Conversou tudo. E ele tava fazendo uma sobremesa, inventando a sobremesa na hora lá. Aquela sobremesa que eu mostrei pra vocês, meio que tava pensando assim, que era enjoativa. Pensa que delícia! Sabe quando você pega carne no dente com gosto? Mas uma delícia! Gente, é um dos lugares mais gostosos que eu já comi. Quando vocês puder, passa aqui e coma. Paris 6. Vocês vão conseguir pagar, eu não sei porque eu ganhei, graças a Deus, a concessionária pagou pra mim, né, gente? Mas, gente, é uma maravilha. Eu adorei.